Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Galera, chegou agora, né? Quando a gente entra no Apex Legends Mobile, liberou batalha rápida. E é um modo por tempo limitado disponível. Eu vou jogar aqui, galera, e vamos ver como é esse modo. E aí eu vou dar minha opinião se eu achei legal, não achei. Mas, cara, eu tô curtindo o Apex Legends Mobile. Já tem quase uma semana de game. E aí, galera, vocês estão curtindo o Apex? Deixa no comentário aí como tá sendo para vocês. Agora eu vou clicar Batalha Rápida, Ir, que aparece na tela inicial, né? Aí aparece ali, Batalha Rápida, 2 dias. Vamos lá, galera, vamos confirmar aqui. Aí já seleciona, né, ó, como vocês podem ver, modo por tempo limitado. E vamos jogar aqui, galera, em Extreme HD. Zica, que gráfico que você vai jogar? Extreme HD, tá, galera? Eu vou deixar no gráfico máximo aí. E para vocês poderem ver com uma imagem um pouco melhor. E aí vocês veem o que vocês acham desse modo aí de batalha rápida. Mas eu curto, falta 2 dias para sair, né? Então, vamos curtir aí, vamos ver como é que tá o modo, se tá legal ou não. Ah, galera, de lei, eu vou no Octane. Mas eu gosto da Wait, o Pathfinder tá incrível. O Mirage é muito bom, o Gibraltar também é show. Galera, todas as lendas aqui são muito boas, o Fade... É tudo questão de saber ali jogar. Se você pegar uma lenda e acostumar a jogar com ela, já era. Tem melhor lenda no Apex? Não, eu acho que todas as lendas são boas depois que você aprende a jogar, galera. Aprendeu a jogar com a lenda, acabou, cara. Todas é boa. Deixa eu ver aqui que o mano catou. Catou o Fade ali, da hora, do evento. O outro catou o Mirage. Cara, da hora aquela skin do Mirage do cara, hein? Cara, curti, achei da hora. Mas vamos aí, galera. Vamos ver aí como é que é a partida. Eliminações. Este é o campeão. Beleza. Eliminações. 11, 8. Caraca, eu tô com quase 300 eliminação. Nem tinha visto. Vai começar aqui, aumentar o volume. Vamos ver como é que é isso aqui, galera. Mas acho que é um modo bem rápido, né? Partida rápida. Vamos ver aqui. Por aqui. Ó, e o gráfico, tá, galera? Pra quem quer ver, ó. Eu deixei no Extreme HD, tá, gente? Pra gente ver aí no Extreme HD como é que fica. Vamos lá. Oxe, vocês estão indo pra onde, pai? Caiu no meio do nada? Vou pegar qualquer coisinha boa aqui. Bora. Pistolinha sempre bem-vinda. Caraca, tem alguma boa aqui? Aê, achei a minha RE aí. Cara, eu adoro essa RE45, galera. Uma das melhores pistolas que tem na Apex, mano. Beleza. Vamos ver, parece que o modo é bem pequeno, tá vendo, galera? Olha lá, ó. É bem pequenininho. Cara, é bem pequeno mesmo o modo. Bem pequenininho o mapa, cara. E também é bem menos squad, né, galera? É partida rápida, né? Os parceiros quis cair aqui pra não ter treta. Tá nem bonito. Um surto de energia. Vamos pra lá. O mapa tá bem pequeno, de boa. Caiu só nesse trechinho aqui. Catar aqui, dar uma dropadinha de leve. É, galera. Agora vamos pra treta. Vamos ver se a galera vai pra treta. Ou se vai jogar mais recuado. Vamos ver, né? Vem por aqui. Ah, já vai fechar. Falta 2 minutos pra fechar. Médico aqui. Vamos dar mais uma dropadinha, alguma coisa aqui de bom. Eu tô sendo atacado. Opa! Alternator. Beleza. Ó, carregador estendido. Recarregando. Kit médico aqui. Um surto de energia. Algo bem na minha frente. Ó, treta.
Bora. Recarregando. Oponente. No chão. Oponente à vista. Mas a gente tem que se eliminar. Bora ajudar o humano aqui. Recarrega. Inimigo bem próximo. Já tava na hora da gente arranjar uma. Recarrega. Beleza, rapidão. Oxe. Pra cá não dá pra ir. Mais treta? Bora. Tem mais um? Acabou. É, galera, esse modo aqui é bem, tipo assim, tranquilo, é rápido. Mas depende muito de onde você vai cair, né? Tem lugar que você cai que é mais movimentado e tem lugar que é bem mais de boa, cara. Então, minha opinião, esse partida rápida aqui até que é legal. É bem rapidão. Mas não tem muita treta não, ó. Cápsula de suprimentos. É um inimigo bem próximo. Tá vindo já uma treta. Eles não. Duvido que se levou essa. Tema pronto. Não. Opa. Dá a volta. É hora das costas. Tem mais alguém. A gente fazendo contato. Atirando. Fogo. Homem. Sim. Vim pra cá. É, bem tranquilão aqui. É, galera, esse modo aqui é bem de boa, né? Deu pra ver que é bem suave. Falta 2 dias pra acabar esse modo. Mas eu achei legal, galera. Curti. É um modo bem rapidão mesmo, ó. Fecha o cerco. Mas assim, rápido, rápido naquelas, né? Bem ou mal, leva uma cotinha pra fazer esse modo. Mas achei legal, cara. É um modo bem rápido. Aqui. Aí, ó, 3 squad. Aí, ó, bem de boa. Aí, bem suave. É, é um modo legal, galera. Mas é rapidão. Não é muito demorado, não. Tá em um modo bem de boa e bem rápido. Um surto de energia. Ó, bem suave. Ela vai fechar, basicamente fechando já acaba. Ah, fechou, acabou. Um surto de energia vai enganar. Opa! Olha, esperto. Tem mais alguém. Recarregando. Recarregando. É, galera, ele foi esperto. Jogou o escudo pra bloquear, viu que eu tava perto. Mas aí ele devia ter ficado perto do escudo. Acho que ele tava sem munição. Liga, outro esquadrão atacando. Bora pra lá pra ver se tem treta. Carregando. Tá. Bem suave, galera. Opa. Tem um teleta aqui pra gente. Ah, outro tiro. Carregando. Bateria
Bem suave. Ah, galera! Tentou, mas não deu. É, esse modo é legal. Eu acho que já tinha esse modo, galera. Não tenho certeza agora. Mas é um modo bacana de jogar, cara. É divertido, curti. Partida rápida, né, galera? Então, partida rapidinha ali, pá, joga, brinca. Achei legal. E curti, assim, entendeu? Achei bem bacana, galera. Particularmente. Curti. Achei legal o modo. Bacana. E esses modinhos assim é legal pra se divertir, né, galera? Partida rápida. Você vai lá, joga uma partidinha, brinca, joga outra. E, assim, curti. Particularmente achei legal. Apareceu na tela aí do jogo, né? Eu acho que já chegou hoje ou já tinha, não tenho certeza. Deixa no comentário o que vocês acham. Ótima noite pra todo mundo. Tamo junto e é nóis.